gon' spin this block with a lot of sticks. The whole gang turned up on some whole lot of shit. No pistol packing young niggas steady. Então, rapaziada, começando mais um vídeo juntamente com vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje trago pra vocês mais um videozinho top daqueles. Então já explode o dedo no like, já deixa o gostei, compartilha com seus amigos, que é nóis, galera. E rapaziada, é o seguinte, hoje eu tô partindo lá na casa do meu primo. Hoje eu tô gravando isso depois, né, então eu já fui, né, pra mostrar o golzinho, galera. Lembra daquele somzinho daquele golzinho? Bom, galera, ele tá refazendo o madeiramento dele, ainda tá fazendo tudo direitinho. Ele trocou de potência, ele tinha uma Taran DS800, acabou queimando e ninguém arrumou, conseguiu arrumar aqui na cidade, porque a gente mora no interior. Ele acabou comprando uma Som Digital 800.4 tá tocando do mesmo jeito, tá tocando bem pra caramba. Bom, rapaziada, fica com o vídeo, deixa seu like aí, hein. Bom, rapaziada, não esquece, ó, louco doido, segue o Instagram aí, que eu sou parceiro oficial deles, galera. Primeiro comentário fixado tá o meu e o Instagram deles, então segue lá, galera, que eles estão fazendo várias postagens. Então, mano, confere lá que vocês vão curtir bastante, eu tenho certeza disso. Eu também tô aqui, ó, tô de frente ao sol, então tá bem complicado abrir o olho, né, rapaziada? Ainda mais que eu tenho o apelido de japonês. Então, rapaziada, hein, fique com o vídeo, é nóis, galera. Yeah, ain't at the place that I wish that I was. Sacrificing years, I could be living it up, but I'm never playing with ideas or giving it up. Giving my trust harder and harder, they hitting me up. You gotta go through a friend if we getting in touch. I already barely got the time and ain't giving enough. They all wanna get up close like I'm giving them hugs, but then they wanna go ghost when I need them for stuff. Damn, I can't remember the last time that I slept well, but then again, if I could, then maybe I've been failed. I gotta work for my food if I'ma be fed well. No one really understand, so they can't help. I'm back in it, they half in it. I'm laughing at all these whack ass rappers, I'm passionate. They wanna beat me or try to beat me, I'm fast with it. My bros got me, these hoes want me, but that shit. O bom de gol quadrado é que o tampão é quadrado, né? Tudo é quadrado. Vou mais rápido. Mas eu acho massa no curvinho, não tá aqui. Fica muito massa no curvinho, velho, tampão. Discreto e você vê o detalhe, sabe? Eu tava pensando em vou sobrar, não é que eu vou fazer um tampão? Tirar essa borracha aqui? Each project I'm dropping, if it's not better than the last one, then like there's no point. Sabe devagar, né? Vou até mostrar aqui. Started writing classics, knew I could make it happen if I just quit holding back. Dropped out, my family ain't know how to react. I knew it I could be before they ever had my back. I don't know where I would be if I was scared to believe this shit was really for me. And I'ma go down as a legend when they burying me. I just knew I had to get it, no one carrying me. I remember being scared and almost calling it quits, cause at the time I bet my mom could admit that I was awful as shit, thinking every single song was a hit. But at school they used to call me a bitch, so I penned my aggression up in the songs. I could rap on this beat for an hour long. Ain't nobody here like me, so am I wrong? Tell me who's a man like me to question God. If I get cut I bleed, but I'm staying strong. Seems like now this the only choice that I got. Trying to keep the pieces, I see my enemies plot. Some days I can't believe this really my job, and I just bodied this beat, now I'm signing off. I know better than to call back. I missed your call, I finally think I'm fine with that. I know it hurts when love bites back, but it's your fault, I wish you'd just accept that. I got a better place to be, where the only feel. Bora, piranha. Vai, perereca, vem, perereca, vai, perereca, vai. As novinhas da Zona Leste é mais fodão, as novinhas da Zona Sul. Nossa tropa. Bora, piranha. Vai com rabetão, vai com rabetão no chão. Vai com rabetão, vai com rabetão no chão. Vai com rabetão no chão. Bom, rapaziada, tô indo embora agora pra casa, hoje é sábado. Vou tentar postar esse vídeo amanhã pra vocês, pra manter frequência, né? E bom, rapaziada, vocês puderam ver, golzinho finalizado, entre aspas. Vocês podem ver que ainda não
precisa dizer que ainda não fez o carpete, não fez ainda nada, ainda tem que fazer alguns recortes. Tem que fazer a tampa ainda, né, rapaziada, como vocês puderam ver. Eu vou mostrar esse procedimento todo pra vocês, como eu mostrei hoje. Então tá semi-finalizado. Indo embora pra casa agora, né, rapaziada. Só bora, acabei de topar a polícia ali, ó. Tô meio gripado ainda, galera. Me desculpe se eu tiver meio fanho ainda. Só saúde, né, rapaziada. A gente vai melhorar com o tempo. Vamos melhorando, né? Agora só bora, galera, curtir um somzinho e tal. Tocar alguns adesivos aqui. Eu tô postando todas as fotos dos carros adesivados lá no Instagram. Então já segue nós lá, rapaziada. Line Rider 2R. Que eu vou estar postando foto lá, beleza, rapaziada? Tô usando mais agora o Instagram. Então já segue nós lá que vai ajudar bastante, beleza? Então só bora pra casa. Bom, rapaziada, mais um dia aqui. Estamos partindo lá pro shopping, para alguns materiais aqui, né? Também gravar um pouco lá pra vocês. Não sei se vou falar muito, mas tô partindo pro shopping na cidade aqui perto, já que a gente mora no interior. Aqui na minha cidade não tem shopping, cidade próxima tem, que é Uberlândia. Então partiu, vamos, galera. Eu tenho um probleminha. Borracha. Passei! Você gosta, tá, gente? Esse aí é o famoso pra deixar seu filho esquecer pelo menos que ele existe um pouco. Pelo menos esquecer alguns minutos que ele existe. Olha o golfão, rapaziada. Nas 20. Vambora agora. Comemos já no McDonald's. Passeamos bastante. Nosso carro feio. O que ele falou? Eu vou ver, senão é nosso carro é bem sujo. Ele falou isso, Nicolas? Vambora agora pra casa. Eu tô cansado. Tô falando nas 20. Top, rapaziada. Dança cheia com o McDonald's. O carrinho da Red Bull lá. Dá um olhar, né? Rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o seu like, compartilha com seus amigos. É nóis, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou! Depois essa nunca toda recomeça. Puxa vida, ora essa, fico na ponta dos pés.
frente.